Oi, pessoal. Então, vocês, né, ficaram indignados que eu não coloquei urarro nos caracas. É assim, eu não uso, tá? Eu não considero urarro. Eu considero em segundo plano. Então, assim, eu sempre faço análise sem urarro para os caracas. E aí depois eu olho toda a configuração considerando o urarro, mas só como um tempero. Então, eu sempre dou peso sem considerar urarro. Tá, então, para todo mundo que tá falando aí, cadê o urarro? Olha primeiro a parte do dar a caraca sem considerar urarro. Mas vamos falar então um pouco sobre o que que eu vejo, né? A minha dica é vocês fazerem isso. Peguem, o meu dar a caraca é urarro, tá? Assim, é a lua e urarro. Então, por experiência, o que eu vejo é que faz mais sentido, o peso maior é a composição da lua no meu mapa. Mas vocês podem reparar se tem a maior frequência do urarro para vocês. O que que eu considero a composição? Juntar os dois, no sistema sem urarro e no sistema com urarro. Para quem tem urarro como dar a caraca, assim, é um ponto. Eu gosto muito dos nodos, tá? Tenho até uma tatuagem para o urarro especificamente, porque é um ponto que te ajuda a ir para frente. Então, quem tem o dar a caraca como, quem tem o urarro como dar a caraca, provavelmente conhece alguém que leva a pessoa a transformar o destino dela, né? Então, alguém que vai ali, é como se a própria missão de vida da pessoa que você conhece, né, envolve um trabalho que também vai levar a sua vida para frente. Então, quando a gente olha para os caracas, especialmente o dar a caraca, tem muito a ver com o trabalho da pessoa, né? O que que ela veio fazer? A gente tem as características, claro, mas onde tá mostra muito ali o que que a pessoa vai fazer aqui na vida como missão, vai trabalhar. Então, por exemplo, se você tiver o urarro ali em Sagitário, for o seu dar a caraca, provavelmente você vai conhecer alguém de uma cultura diferente, né? Não precisa ser, pode ser uma pessoa estrangeira mesmo, ou alguém que você vai viajar muito. Né, uma pessoa que tenha uma curiosidade por tudo que é cultural e também por aquilo que é estrangeiro. E essa conexão provavelmente vai fazer com que vocês trabalhem juntos em função de alguma causa, porque estaria ali em Sagitário, por exemplo. Né, mas urarro, ele é, para mim, ele é um portal. Por isso que eu coloquei, né, fiz a tatuagem até como a ideia de uma magia, a ideia de um ponto de força. Como se fosse, como a gente olha também para um yantra, para uma mandala. Então, urahu como dar a caraca, ou como atma caraca, né? Como qualquer outro caraca, ele acaba sendo um ponto que fala assim, que sabe, um coringa? Ele vai te levar para alguma coisa diferente. É como se fosse a roda da fortuna do tarô. Ele te leva para um ponto desconhecido, ele te eleva, tá? E quando a gente tem essa energia muito forte do urahu, Rahu no ascendente, Rahu na casa 10, Rahu na casa 6, que é muito forte também. As pessoas são mais revolucionárias, criam mais o caminho ali sozinhas, elas criam a própria realidade delas, né? Porque é um ponto descontrolado. No fim do dia, é muita energia, tá? Então, isso é o que eu enxergo de mais forte na personalidade de uma pessoa, Rahu. E se o seu dar a caraca é esse, provavelmente a parceria amorosa te leva para um outro ponto, te leva para uma outra realidade. Pode significar que, tá na sua casa, imagina que tá na sua casa 10 mesmo, vai ter um impacto na sua carreira, tá? Então, isso é uma coisa que acontece comigo. Apesar de eu ver a característica das pessoas muito da lua, como eu falei lá no outro vídeo, no meu caso pessoal, as minhas parcerias amorosas, elas tiveram impacto na minha carreira. E o meu urarro, ele tá na casa 10. Então, tem um caráter aqui da pessoa te levar para onde o urarro tá. Se você tem, por exemplo, urarro na casa 1, provavelmente quando você entra numa conexão com a pessoa, você muda a aparência, a pessoa te ajuda, acaba que compõe com você uma aparência diferente, você muda completamente. De repente você era uma pessoa gótica e virou, não sei, uma coisa fofa. Não que góticos não sejam fofos, tá? Mas assim, estiver na sua casa 2, daí provavelmente a pessoa ela vai contribuir financeiramente na sua vida, né? Ela vai fazer alguma coisa, vai te ajudar a ter uma ideia que vai aumentar muito a sua entrada financeira
e vai ter um impacto na sua família também. Então, ou a pessoa vai ser muito amada pela sua família ou muito detestada, porque o Rahu é uma energia 880. Né? Se tiver na sua casa 3, o seu Dharakaraka, aí provavelmente a pessoa ela vai te ajudar, vai aprender uma língua diferente com você, vai fazer com que você se esforce. Se você tem problema para falar, a presença da pessoa ajuda você a destravar isso. Então, né, eu vou continuar nas casas aqui, né? Se você tiver o Rahu na casa 4, provavelmente a pessoa vai fazer com que você mude de residência mesmo. Que você vá para um lugar que você nunca imaginou, pode ser mudar de cidade, de estado, de país. Se você tiver na casa 5, a pessoa pode querer ter 10 filhos com você, pode querer ter uma família que é extremamente grande, né? Numerosa. Se tiver o Rahu na casa 6, pode ser que você encontre realmente a sua parceria amorosa num ambiente de hospital, ou que a pessoa te. Que você precise estar sempre com a pessoa num ambiente de segurança, de hospitais e tudo mais, ou lidando com os aspectos ali da boa alimentação, da saúde, e ao mesmo tempo também muito que acabe que você, fazendo com que você trabalhe muito. Você pode também ter muitas disputas com a pessoa, tá? Porque aqui na casa 6, o Rahu, ele acaba ampliando um pouco as inimizades. E se é o do seu Dharakaraka, pode ser no amor também. Se você tiver na casa 7, tem que dar uma controlada, porque quem tem o Rahu na casa 7 pode atrair aquelas pessoas que são que são muito insatisfeitas, e aí precisa ter um ponto de controle maior, né? De assim, ou faz muita coisa, tem muita aventura com a pessoa, ou a pessoa não fica contente. Se você tem o Rahu na casa 8, pode ser que você tenha ali a missão junto com a pessoa, né? A pessoa aparece na sua vida e você começa a descobrir coisas assim que você nunca tinha descoberto antes, segredos profundos, ou que você tenha uma conexão maior com a tua sexualidade por conta da presença da pessoa, né? Então que é uma pessoa muito sexual por conta do Rahu na 8. Se você tem o Rahu na 9, então provavelmente você vai aprender a filosofias diferentes, ou a pessoa que você vai se envolver vai trazer uma religião diferente para sua vida, uma visão diferente nesse sentido, se for o seu Dharakaraka. Se você tiver na 10, como eu já comentei aqui, falei aqui no começo, a pessoa ela tem impacto na sua carreira, mudanças de carreira. Você conhece alguém que tem um potencial para ter um longo prazo de envolvimento, e a pessoa tem um impacto na sua carreira. Né? Como eu falei, o meu ex-namorado, ele que criou o meu site, por exemplo, ele que fez. Graças a ele que eu fiz muita coisa aqui da minha empresa. Quem tem o Rahu na casa 11, provavelmente você vai fazer parte das amizades da pessoa. Você vai, a partir do momento que, se você é uma pessoa travada para o network, assim, para ter pessoas, para ter amizades, e o seu Rahu tá lá na 11 sendo seu Dharakaraka, você provavelmente vai ter vai se sentir ali mais, nossa, eu acho que agora eu tenho uma sensação de pertencer a um grupo. Se tiver o Rahu na 12, então aqui também, pode ser que você, aqui, assim, for o seu Dharakaraka, aqui é a posição que você pode se interessar por pessoas que são um pouco criminosas, entre aspas. Você pode, tipo, ver algum filme e aquele perfil daquela pessoa mais problemática te atrair de algum jeito. Ou que de repente, assim, você conheça pessoas que têm um engajamento muito grande com essas questões, né, das pessoas que são excluídas da sociedade. E a partir desse contato com alguém que aparece, uma parceria, você acaba tendo um papel maior, acaba se interessando por esse assunto e até se envolvendo. Então, tem essa ideia de ter uma missão com relação a tudo aquilo que é excluído da sociedade. Então, só para vocês não ficarem tristes, eu considero o Rahu num segundo momento, tá? Como um Karaka. Eu foco no primeiro, né? Só usando os sete, mas depois eu também coloco como um tempero.